altura assim, pronto. Agora você vai filmar a pessoa seca, viu? Só um pouquinho, só um pouquinho. Vai. Filma, vai, filma a porteira aí, filma a porteira. Como é que eu filmo? Filma assim, assim. Segura assim, segura assim. Segura, vai, segura forte, viu? Vai. Tô assim. Isso aí. Tô até ali, ó. Solta ali, ó. Tá mandioca ali, ó. Fazer aqui, ó. Bozinha. Sim, boa, pai. Olha o cavalo lá. Pronto. Depois de mais de 100 vezes, depois de uma saga do da seca. Tá legal, Nis, tá legal. Mais dois! Queima de nala, tá? Que frescura, na linha. Pega mais dois, taca, bom! É, galera, já medimos aqui quase 200 metros de cerca. Não quer dizer mais 200, né? Deixa eu ver, 50, 100, 150, 200 mesmo. Cara, pode 50 metros. Foi 200 metros de seca a medida. Vamos lá na lagoa agora. Pode soltar na cura a lagoa e finalizou. Aí agora a gente vai concretando o morão, né? Cada estaca desse nós botamos um morão concretado. E depois vem cavando as estacas mais finas, né? Acho que o do morão vai ser de 12 a 14. E as os da estaca normal vai ser de 6 a 8. Depois só vim com a arame. Arame farpado. E assim, bora continuar medindo a cerca. Aí aqui vai pegar outro morão. Né? Cara, essa graça batida. É um morão. Morão 12 a 14. E a estaca 6 a 8. Depois vem o arame farpado. Pegou aquela cerca ali, ó. Aqui vai ser 5 fios de arame. Ele tem 4. E na entrada aqui da água do riacho para a lagoa, vai botar um pedaço de tela. Vou encher aqui, senão esqueço. Vira a roça. E aqui é a entrada do riacho. Botou uma tela para entrar animal. Maré Barreira. Eu não lembro dessa casa de Maré Barreira, não. Tu lembra, não? Hoje tu lembra dela, nada. Será que fez agora, foi? Tem feito agora essa casinha de Maré Barreira. E tem uma Maré Barreira ali em cima, né? Lembro não, porque eu tenho um ciúme de não deixar machucar ela, mas volta pra meter uma conta. Ei, é um palmo, viu? Oi? É um palmo. Da largura. É. Beleza.
Deixa eu ver. Aqui. Vira a canhota? Já vai virar. Eu pensei em bater um fio daqui aqui assim, ó. Vou pegar outro ali agora. O outro tá pronto. Que as cascas. Lá embaixo. Vamos testar agora. Espera, é boa. Tá bom, tá bom. Vou ficar com pra tirar. E esse cara tá pronto. Ivan da Roça, Ivan da Roça. Manda legal, Ivan. Aí, ó. Ivan da Roça. Olha, cheio de abóbora. Aí o cara trabalhou assim, ó. Ivan da Roça, é irmão de Isaac Santana aí, ó. É, bora, velho. É irmão de Isaac aí, ó. Você é doido, bicho. Olha o shape do cara. Olha que beleza, olha que beleza. É assim, é comprando e revendendo, né, Ivan? Oxi, tu tá com isso aí, ó. Valeu.
Olha quem chegou, quem chegou. Olha quem chegou. Olha quem chegou. Ui, ui. Ihu, tá legal, Isaac. Oh, yeah. Continuação da seca, né? Martelo, os crampos e demais. E aqui as bolas de arame e o pé de cabra. E lá vamos nós. Da roça, rei da roça.